a lei fosse cumprida, se as determinações de saúde fossem cumpridas, se as regras estabelecidas fossem cumpridas, nada disso estaria acontecendo. Volto a repetir, o que está acontecendo em campo é uma vergonha mundial. Nós estamos apresentando uma vergonha para o mundo inteiro. O Brasil não teve 9 jogadores porque jogam no futebol da Inglaterra. Porque a Argentina pode entrar em campo com...